Boa tarde, pessoal. Nós somos o grupo 4, composto pela Érica, Larissa, Milene e eu. Hoje nós vamos falar um pouco sobre o sopro diastólico e contínuo. Você sabia que o coração pode falar com a gente? Sim, através dos sons chamados bulhas cardíacas. E às vezes ele até sopra. Esses sopros são como sussurros que revelam problemas nas válvulas do coração. Hoje vamos te mostrar que são os sopros diastólicos e contínuos, como eles surgem, como são ouvidos e como podem significar para a nossa saúde. Então, o que é um sopro cardíaco? O sopro cardíaco é um som anormal que ouvimos com o estetoscópio. Geralmente, o sangue passa pelas válvulas do coração sem barulho, como água fluindo em um cano liso. Mas se ele encontrar um obstáculo ou voltar pelo caminho errado, faz turbulência, como um redemoinho. E isso gera o sopro. Nem todo sopro é doença, mas alguns indicam problemas nas válvulas cardíacas. Bom, agora vamos entender melhor o sopro diastólico. Ele ocorre na diástole, ou seja, no momento que o coração está relaxando para se encher de sangue. É como se fosse a pausa do coração entre uma batida e outra. Então vamos pensar assim. Durante a diástole, o sangue deveria entrar suavemente e sem fazer ruídos nos ventrículos, certo? Então, se ouvimos um sopro neste momento, é sinal de que o sangue está passando com dificuldade e pode estar voltando pelo caminho errado. Então, isso não é normal e por isso o sopro diastólico quase sempre vai indicar doença cardíaca. Então, a insuficiência aórtica é um exemplo que pode ser causado o sopro diastólico. Então, na insuficiência aórtica, a válvula não fecha direito e o sangue que deveria ficar na aorta volta para o ventrículo. É como abrir um pote com vácuo, o ar entra com força. E esse som que ouvimos é bem parecido com esse som de vácuo. É um som aspirativo e decrescente. Ele é melhor auscultado com o paciente inclinado para a frente. Outro exemplo de sopro diastólico pode ser por estenose mitral. O que acontece? A válvula entre o átrio e o ventrículo está bem estreita. Então, imagine você empurrando um líquido por uma seringa que está bem entupida. Então, esse fluxo, esse líquido, ele vai encontrar uma resistência, ele vai vibrar e fazer ruído. Então, esse rumor diastólico aqui, ele é grave, de baixa frequência e ele é melhor ouvido no foco mitral com o paciente deitado de lado. Então, onde e como a gente pode realizar essa ausculta? Na insuficiência aórtica, ela é melhor auscultada no foco aórtico, com o estetoscópio pressionado e o paciente inclinado para a frente. Já na estenose mitral, é melhor ouvida no foco mitral, com o paciente deitado em decúbito lateral esquerdo. Ou seja, os sopros diastólicos ocorrem na fase de enchimento e indicam uma obstrução ou refluxo patológico. Então, todos eles sempre serão sinais de alerta. Sopro contínuo. Já o sopro contínuo é diferente. Ele começa na sístole e continua pela diástole, como um som que não para. É como um rio que nunca deixa de correr, mesmo quando o coração deveria estar em pausa. A causa mais clássica é o canal arterial persistente, uma comunicação anormal entre a aorta e a artéria pulmonar, que deveria se fechar após o nascimento. Esse canal permite que o sangue flua da aorta para os pulmões, continuamente gerando um sopro em máquina de lavar. Ele é auscultado no segundo espaço intercostal esquerdo e tem um som rude, contínuo e muitas das vezes assusta quem escuta pela primeira vez. Mas esse som pode salvar vidas, porque mostra que há uma alteração anatômica importante a ser corrigida. Então, para os sopros diastólicos, usamos o estetoscópio com atenção redobrada durante a fase de relaxamento do coração. Pedimos para o paciente segurar o ar, deitar de lado ou inclinar-se para frente, dependendo da suspeita clínica. Certo. Após isso, nós vamos para os sopros contínuos. São melhores percebidos quando o paciente está sentado, especialmente no foco pulmonar, com o estetoscópio bem posicionado. O segredo é ouvir com calma e entender o momento do som do ciclo cardíaco, em que o som aparece.